Fortesk, seu imã de flecha sem mandíbula, o que faz aqui? Quê? Me chame de Senhor Golden, o Magnífico. Sinto pena do povo de Galomir. O destino deles está novamente nas mãos de um idiota como você. Mas imagino que não seja justo culpá-los. Leve minha espada e tente não acertar o próprio pé. Sabe, sempre duvidei de você, Fortesk. Você não serve para ser um herói.